gente, eu sou a Camila Loures e esse é o meu, o seu, o nosso 24 Horas! Desce, dá um frio na barriga, põe a tua bunda, mexe dessa... Nunca mais eu vou dormir, nunca mais eu vou dormir! O quê? E que isso, hein? 24 Horas! Mas... Mano, que frio! Que frio é esse? Exatamente! Bota aqui a temperatura que tá aqui, gente. Pra quem não sabe, a gente tá em Campos do Jordão e esse é o 24 Horas na Mansão de Inverno! Protesto, tome 9 graus! 9 graus! A sensação térmica, vamos ver quanto? Vamos! Sensação de 7. Ah, então beijão pra vocês. Sensação de 7 graus, tá? A sensação do meu pé não existe. Não, a ponta da minha mão, o nariz, até que o pé eu tô de meinha. Mas o imbecil que tá reclamando do pé tá descalço? Prazer, imbecil reclamando do pé, descalço. A mim você tá descalço. Enfim, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Se perder, eu faço a maratona Camila Loures. Temos 2 vídeos por dia. Sábado e domingo. X. É isso. Bom, seguinte, na verdade... O 24 horas é sábado, então o X já acabou, né? Tá? É isso, cara. Vocês já estão sabendo aí. Enfim, vamos pra dentro de casa, gente, e a gente conversa, tá? Porque tá muito frio aqui. Ah, se liga, gente. A gente tem aqui um espaço pra fazer lareira. E a gente, no primeiro dia, ia fazer, só que a gente chegou cansado, dormiu. Ontem, a gente não fez também, não sei. Ah, porque choveu. E hoje, pode ser que seja o dia, mas não sei. Porque também o dia hoje amanheceu meio que, ó, tá vendo? Meio que chuva, meio que... Não entendi direito, entendeu? É isso. Que comece o 24 horas na Mansão de Inverno. Ai, eu amo frio. Você não assistiu, a gente fez a turma da casa às 3 AM, tá, gente? Mas aqui é o refeitório, né? E é um refeitório bem completo, que olha aqui, ó. Tem forno, churrasqueira, pizzaria. Olha isso. E a gente tava tomando café aqui, usando mesmo. Sim, verdade. Essa daqui é a maleta do mágico, Jean. Jean, ele virou mágico, gente. Aí ele anda com essa maleta. É a maleta de DJ dele. Enfim, eu acho a entrada dessa casa linda, gente. Essas duas árvores aqui, ó. É meio terror, mas ao mesmo tempo... Não, tá finíssima, tá finíssima. Ó, aqui temos a despensa. Cozinha. Vocês já conhecem, né, gente? Quem assistiu o tour lá. Nossa mesinha, mas eu tô levando vocês aqui, ó. Pra área que a gente vai mais ficar. Sabe que área é essa? Ali, ó. A lareira de dentro da casa, gente. Olha isso, a gente repousa aqui todas as lenhas pra não precisar de cair no buscar. E vamos ligar esse foguinho aqui. Fizemos marshmallow já. Mas é isso, galera. Vamos fazer de novo o marshmallow. A gente fez pra testar, entendeu? A gente fez pra testar, aquela coisa ali do testar. Mas foi ontem à noite que a gente fez. E o outro espaço que a gente vai passar a maioria do tempo também será onde? Lá embaixo. Que é fenomenal. Se você não viu... Uma sala de jogos tão completa. Completa, sabia? Né? Temos aqui a sala de jogos. Tipo, a sala de jogos tem isso aqui, só essa parte, ou só aquilo lá, que são as mesas. É, isso é verdade, ó. Tem sinuca, tem as mesas de jogos. E o legal daqui é que eles já mandaram a sala de jogos com os jogos. Tem maleta de pôquer, tem baralho, tem Uno. Mas aqui nessa sala eu não entro, olha. Permitido apenas pessoas com muito dinheiro. Ferrou pra você. Permitido, pessoas com muito dinheiro. Olha aqui, gente, eles já mandaram os jogos tudo. Não, não só aqui. Eles mandaram também jogos de tabuleiro, que é o que a gente ama, né? Olha o tanto. Não, a gente vai passar 24 horas aqui na sala de jogos. Ó, aqui embaixo tem um campo aqui. Se parar de chover, eu acho que compensa a gente lá, que tem uma bolinha ali, ó. Jogar um futebol, hein? Tá fraco? O problema é que ela tá murchada. Sério? Aqui embaixo, faltou. É, faltou. Olha ali, pô. Como é que óbvio que teria. Vamos ter que trazer lenha pra cá também. Óbvio. Vamos começar nosso 24 horas. São 10h23. Bora tomar café. Bora. Como de lei, começar o nosso 24 horas bem, né? Eu acho que esse 24 horas vai ser muito gostoso, velho. Sim. Uma vibe mais friozinho? É. Então bora pra mesa de café que eu tenho uma pauta. Pra ser levantado. Família, antes da gente continuar aqui o 24 horas, eu quero falar pra vocês de uma coisa que eu amo demais. Jogar. E claro, ganhar. E ainda por cima, ganhar aquela grana extra. Mas só pra vocês maiores de 18 anos, tá?
porque tem que, né, ser responsável, porque assim investe dinheiro de verdade. É claro que eu tô falando de Blaze, que é um site de jogos online onde você ganha, se diverte e, claro, garante uma graninha. Hoje eu vou jogar um pouquinho de Crash, que é um joguinho, gente, onde você tem que tirar o valor antes do multiplicador quebrar. É bem facinho, mas muito divertido. Eu amo. Mas tem outros jogos também, gente. Se liga. Tem muita opção. E você pode acessar esse, Crash e outros jogos também no site. Se cadastra lá. Vou deixar aqui na descrição do vídeo o site, tá bom? Pra depositar, é só clicar em depositar. Tem a opção Pix ou Depósito, que eu acho mais fácil, né? Pra retirar também é super tranquilo e muito fácil. Ó, eu vou jogar aqui, ó. Você pode jogar por computador ou por celular, tá, gente? Aí você coloca ali a aposta sua, eu coloquei ali R$100 e você para a hora que você quiser. Ó. Vambora, vambora. Aê! Ganhei R$220! Gente, é muito fácil, cara. Olha isso. Viram como é fácil? Inclusive, usem meu código que você já ganha um bônus de boas-vindas especial, tá? Bora se divertir e ganhar uma grana extra com o Blaze. E lembrando, hein? Apenas para maiores de 18 anos. Eu vou jogar mais um pouco aqui para ganhar mais um dinheirinho, entendeu? E é isso. Jogue daí também. Fica a dica, viu? Dica boa. Olha essa mesa de respeito. Boa, gente, eu amo o fato da mesa girar. Eu amo, eu me sinto muito no BBB, chique. Amiga. Aí não precisa ficar ali, ó. Isso, não, mas aí começa a fazer graça assim, vai cair, vai quebrar. Pra pegar, não quer, você tem que pegar rápido aqui. Bom, posso levantar a pauta? Pode. Vocês preferem frio, calor e por quê? Ah! Essa é muito boa. Eu pensei nisso antes de dormir. Eu pensei, eu sou de fase, mas acho que eu prefiro frio, vocês acreditam? Frio. Frio por quê? E por quê? É... um conceito. Obrigada. É, porque eu gosto de frio. Tudo bem. É o porquê, é porque sim. É porque sim. É. Você. Eu tenho que responder frio ou calor, porque eu amo os dois demais. Não, eu também amo. É, esse é o meu intuito. Ó, eu vou dizer então que, gente, eu amo uma praia. Mas eu acho que as experiências de frio são mais interessantes. Então eu fico com frio. Tudo entre bem. Calor e frio. Tudo bem. Pra mim tem nem questionamento, é isso aqui pra mais frio. Eu adoro frio, eu detesto calor. Aí que eu me vejo envolvido com as pessoas erradas em uma volta. Sabe por quê, galera? O frio, quando tá muito frio, não tem o que, tipo, esquenta. Tipo, roupa, beleza e tal. Mas não tem, sei lá, um ar-condicionado. Tem um aquecedor que também não esquenta lá essas coisas. Tem um aquecedor no meu quarto que não tá fazendo o trabalho dele, entendeu? Sim, mas é porque o daqui não é tão potente. É, e aí, o que acontece? Não, sente um quarto lá, assim, para de mentir. Quando você sai do quarto, você sente um bar. É lógico que sente um bar, mas não é um calor, entendeu? O quê? Suado no quarto? É. Sauna? Ih, não gosta de sauna. E aí, deixa eu falar. E aí... ligar o ventilador. É, a questão do calor é que, tipo assim, é o seguinte... é tipo, você se sente mais disposto, sabe? Vai falar que no frio vocês não sentem vontade de deitar, ficar dormindo, tranquilo. Você não sente disposição pra fazer as coisas com garra, força e vontade? No calor, no calor eles fazem as coisas com garra. Amiga, eles acordam meio-dia, qualquer hora da vida. Pelo amor de Deus. É, porque eu tive que acordar. Porque se não fosse eu acordar, ia acordar 10 horas da noite. Ah, eu conheço vocês. Eu conheço, vou atrapalhar o quê? Desperta de uma! Ei! Calor! O café da minha família é assim, começa em paz e termina em briga. Você prefere calor ou frio? Eu prefiro calor. Yeah! Eu vou explicar o meu ponto! Mas eu nem expliquei o meu. Realmente tem que explicar. Pra mim já é desnecessário. O calor te deixa. O calor te deixa. Assim, você quer fazer os tênis, você quer fazer um surf, você quer pé na areia. Tá bom. Ó, seguinte, o que acontece? Deixa eu explicar, eu tenho um ponto. Tudo exagerado é ruim. Calor demais é ruim, frio demais é ruim. O calor tem seus pontos positivos como juntar mais a galera, piscina, praia, churrasco, domingo de tarde, ponto. Só que o frio também tem seu ponto positivo. Você relaxar mesmo a mente, você, sabe, eu acho que... E não é o frio demais, é o frio. É o frio, ok, exato. Não o frio gelo, não o frio gelo. E eu ainda acho que junta a galera igual no calor, porque é um risoto, um fundi. Exato, exato. Sabe, igual... Só são propostas diferentes. É propostas diferentes. Vai ver filme. Não tem namorada. Vai ver filme. Não. Então, aí porque não tem namorada, não pode sair com um amigo, não? Não. Ah, ó. Então vai embora, porque nós somos amigos. É, porque
Porque você não tem namorado, você tá saindo com os amigos, é verdade. Então, tchau. Enfim, galera. Aí. Ah, tá. Falou assim, sabe o que, gente? Aqui no off ontem. Que não foi venda. Eu não vou namorar, não. Não falou? Não, ele falou várias vezes. Nossa, falou que não quer namorar. Não, ninguém estragou sua piada. Isso não é uma piada. Isso não é uma piada. É uma realidade? Você vai zoar um relacionamento? É, ele falou que não ia. Você tá falando que eu tô iludindo o Luiz? Não, porque ele não quer você. Você não me quer? Eu conheço ele. Você não me quer? Você quer ele? Então, assim, Jean soltou aqui no off que não quer um relacionamento, que vai terminar a vida num bar colocando ficha de música, de máquina de música, sozinho, bebendo, feliz, porque não quer mulher. Não falou, Gaida? Ele falou que não queria um... Falou! Aí eu ainda falei pra ele assim, palavra tem poder, Jean. Palavra tem poder. Eu não quero terminar minha vida brigando com uma louca. Então pronto. Então, você termine no bar. Eu vejo os velhos tudo, eu vi minha avó lá falando, esse velho não faz nada. E meu avô lá, não ligando pra nada. Ele que é o louco no caso, né? A gente tem que a mulher que não vai querer terminar com o louco hoje, porque tá gritando e dando surto. Gente, que café da manhã caótico, velho. Isso aí é conselho do Lucas... Meu advogado, marido da Glenda, galera, pra falar mais fácil pra vocês. O Lucas, seu advogado, falou pra você não casar? Olha aí, Glenda. Ô, gente, essa foi demais. Tá bom, Jean, obrigado. Depois a gente conversa, depois disso, vamos fazer a galera que tá assistindo a gente ficar... Enfim, deixa eu falar uma coisa com você. Sobre conclusão aqui. O calor, realmente, ele deixa um pouco... Ele deixa um pouco desanimado também. O calor, quando tá muito calor. É isso que eu ia falar. Somente deixa desanimado. Você não quer ficar saindo suando. Roupa não é tão bonita, pregando. Você não quer ter falado que é no sol. Eu odeio calor. Não. Então, tipo assim... Gosto dos dois, mas também prefiro frio, um friozinho ok. Agora, o que eu acho? Acho que a gente já quer... Vamos lá pra sala de jogos já? Tinha que ligar a lareira de lá. Aqui é a vibe do quê? Chocolate quente. Nossa. Vamos ter que fazer mais tarde. Olha o que o PH trouxe, galera. Fundi. Fundizinho. Restante do de ontem que a gente foi. Mas hoje a gente podia pedir mais, né? Ah, eu animo, viu? No, tá compensa, comigo, compensa. Eu não sei se já contei como que minha mãe me fazia aprender a perder. Não. Eu gostava muito de ludo quando era criança. Não, não. Mas eu vou contar. Quando eu perdia e chorava, eu ficava, brigava com eles, não aceitava, eles queimavam o ludo na minha frente. Era terapia de eu aprender. Queimava? Queimava. Jogava fogo no ludo. Aí meu pai ia, comprava e queimava. Porque eu era tão competitiva que eu não aceitava. Eu xingava eles até a morte. Meu pai falava, não, tá xingando, tá xingando, vou queimar. Mas amiga, você virou adulta e você ainda tava competitiva, né? Agora que você tá melhorando, né? Gente, antes eu brigava com as pessoas não olhar na cara. Mas você lembra que você falou que você já brigou até com seu marido? Briguei, mas aí a gente, né? Eu voltei. Começou a casar, começou do zero, né, amiga? Aí tinha que ter queimado de novo. No queimaram, já era. A gente vai fazer o dominó ou esse aqui, ó? Jogo dos dilemas. Parece que é legal também. É pra trocar ideia. 40 cartas pra trabalhar valores éticos com as crianças. Esse é o mais legal, agora. Esse aqui é o mais legal. Peraí, deixa eu só entender um desse aqui. Seu animal de estimação está sofrendo devido a uma grave doença. O veterinário que o atendeu disse à sua família que há duas opções. Nossa, eu li totalmente mal. Deixar o animal continuar em sofrimento até a morte ou aplicar uma injeção que tirará a vida dele de modo rápido, em meio a muita tristeza, enquanto discutem seus pais pedem a sua opinião. Que triste. Você? É isso? O de criança. É isso. Nossa, é um dilema pesado. Meu dilema é esse do cachorro. Esse dilema tá meio... Ah, ele não tem. Gente, eu fui lendo e o brilho foi acabando das pessoas aqui. As pessoas ficaram assim, ó. Não, mas esse aqui é legal. Esse daqui é muito legal. O que é isso? Esse aqui, ó, é tipo assim, você tá numa roda de amigos. Uhum. E vocês, tipo, querem se conhecer melhor e tudo mais. Uhum. Aí você, tipo, tem várias cartinhas pra você puxar a conversa, igual, por exemplo, ah, ó. Legal. Diga o talento que você tem e pouca gente conhece. Legal, vai, Jean. Diga um talento que você tem e pouca gente conhece. Pouca gente conhece? Estressar a galera. Eu sei. Estressar a galera, todo mundo sabe. O que ele faz comigo... Não, o povo de casa não sabe. Eles acham que, tipo, a gente fica estressado com ele, mas, tipo... A gente não tá tem sendo, motivo, né? A gente tá sendo é verdade. Maldoso. Mas é verdade. Mas eles estão sendo maldoso, pessoal de casa. Galera. Eu acho que nós devemos fazer. A partir, vamos fazer um sorteio pra conviver com o Jean um dia. Nossa! Quem ganhar fica com ele um ano! Ah! Yes! Eu quero fazer esse sorteio! Ah, meu Deus! É só comentar na minha última foto. Eu quero Jean por um ano na minha casa. Você vai ganhar. Eu já ganhei uma vez um campeonato de sinuca.
Você sabia disso? Não, não sabíamos. Ah, também. Legal, eu jogo kart. Sou muito bom no kart. Não, muito bom. Sério? E eu sei que abriu tá morto. Tá bom, tá bom, tá bom. Já deu. Era um. Gente, eu vou kart aqui. Não, a gente tem que abrir e tirar outro, não? Não. É verdade. É, senão vai ficar repetitivo. Outra cara é verdade. Cadê? Então vamos, cadê? Quem é Deus pra você? Quem é Deus pra você? Quem é Deus pra mim? Uai, o meu pai e o criador de todas as coisas, eu acho. Sucinta. E meu papo. Sucinta e simples. E falei que falou por amor. Amor. E amor. Deus, Deus é amor. Lá, lá, lê, lá, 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 lá. Ei. O que você não admite que um amigo faça contra você, Gleida Loures? Contra mim? É, nosso marido. Tipo o quê? Tipo o quê? Marido, eu acho que... Traição em todos os sentidos é uma coisa bem importante, né? Mas não só nisso, traição em tudo. É, de amizade. De amizade, amizade mesmo, mas essa daí de pegar meu marido, poxa. Pegando meu marido. Por que, Jesus? Sabe por quê? Tá querendo seu marido. Você já falou hoje do vídeo do Lucas e agora de novo. Vamos é verdade. Ver. Existe algum modo de distinguir sem erros o que é bom e o que é mal? Nossa, que dilema é esse, velho? Deixa eu refletir de novo, gente. Existe algum modo de distinguir sem erros o que é bom e o que é mal? Eu acho que existe. Eu também acho que existe. Eu acho que existe algum modo. Existe, porque a moral, ela pode ser diferente de país pra país, de cultura pra cultura, mas ela sempre vai estar centrada em uma coisa só. Entendeu? Tipo, por exemplo... É o amor. Eu pensei numa coisa... Nossa, gente, é muito complexo. Mas eu pensei no trem que eu vou demorar a falar. Militei. Militei. Ela vai militar. Militei, então. Ah, tipo assim, ó, por exemplo, a gente aqui na cultura ocidental, a gente pensa que casar é importante com uma pessoa só. Lá no Oriente, lá, o povo não gosta de casar com um monte de mulher. Uhum. Aí você pode pensar, uai, o que é certo e o que é errado? Não dá pra saber. Uhum. Só que dá, porque sim, porque a essência disso é que o ser humano consegue viver sozinho até o final da vida. Ele precisa de alguém necessariamente. Não precisa de um casamento, mas de alguém, entendeu? Então, tipo, você sempre vai chegar em uma coisa. No princípio. Ou seja, você vai saber o que é certo e o que é errado, o que é o bem e o que é o mal. A gente entendeu, não entendeu. Ah, eu acho que talvez não, viu, amiga? Existe algum modo de distinguir sem erros o que é bom e o que é mal? Eu acho que talvez a resposta seja não. Acende a fogueira. Eu acho que só Deus consegue distinguir. Não, gente, mas... Ah, sei lá. Ai, difícil essa. Gente, a gente tá aqui passando tempo com essas cartinhas aqui, muito legal, discutindo aqui no off mesmo várias situações e afins. E agora a fogueira esquentou, tá gostando? A fogueira tá quentinha ali já, ó. Não, desistindo até de colocar a música. Ô, pegou mesmo, né? Com... Não, uau. Que eu lá buscar o óleo. Você tava certo no final. Ah, tava? Sério? Eu tive que ir lá buscar o óleo. Parabéns, desculpa. Viu? Aprendi aqui hoje em pedir desculpas. Desculpa. Porque ele falou assim, gente, que lá ele acendia com óleo. Eu falei, mas qual o erro que tem álcool e fogo? É, não, é porque isso tá aquecedor. Tipo, gel acendedor, ultra rápido. Mas o óleo. O óleo foi melhor. Mas não tá sendo confiável. Vai, galera do Ping. Volta o meu. Nossa, churrasco. Não, mas esse churrasco com tudo fechado, vocês vão... Nossa! Ué, só dá pra respirar, não, mãe? Nu. Galera! Almoço tá pronto! Gente do céu, que almocinho bom. Nossa, uma delícia. Vinagrete. Gente, se você não gosta de vinagrete, eu não gostava de vinagrete. Eu passei a amar. Dumont, vai botar vinagrete no seu prato, seu safado. Que isso? Ei. Agora eu vi isso, eu vou ter que parar de falar com isso. Que foi? Ele uma dessa aqui, ó. Linguiça? É. Trocando maginha aqui. Ó, gente, o Dumont já deixou aqui no jeito pra de noite, quando a gente for jantar, só acender. O Jean acendeu a dali. E o Dumont tá acendendo lá de baixo. Ô, Dumont! Acho que não preciso de acender a dente baixo, não. Pós-almoço, vamos dar uma deitadinha aqui na sala. Só deixa a madeira aí também. Acho que é melhor, né, gente? Pós-almoço, dá uma esticada. Aqui. Aí senão a de lá vai ficar ligada à toa, esquentando lá. Agora é sério mesmo. Vamos falar aqui. O pessoal de eu casa. Vou falar então pro pessoal de casa que ontem eu não quis tomar banho e a Camila me expulsou do quarto. Gente, ele deitou. Eu cheguei do banho, do chuveiro. Certo? Ele tava deitadinho na minha cama.
Aí eu peguei e falei assim... Minha cama, eu tava na minha cama no meu quarto. Aí eu peguei e falei assim, a gente foi no parque hoje. Desceu bola, poeira, mato, terra, andou de cavalo, andou a cavalo. Nossa, a parte do cavalo é pesada, né? Andou de cavalo, velho. Ô, eu ando de cavalo direto, ele nunca tomou. E você tá deitado na cama, ele? Não, tá bom. Tô. Eu falei, você não vai tomar banho? Ele, não. Só eu falei assim, mano, então sai da minha cama. Da sua cama, não. Minha cama. Minha cama. Aí ele falou, você tá muito nojenta. Porque eu falei assim, tô mesmo. Acabei de tomar banho. Aí eu falei, ela pensou meu pra me mostrar que ela tava cheirosa. Foi passar a pele dela assim na minha cara, assim, ó. Eu tava muito cheirosa, inclusive. Aí eu falei assim, mano, que nojo. Sai do meu quarto. Aí eu falei, você ainda acabou de fazer o número 2. Aí ele falou, eu lavei com chuveirinho. Lavei. Meu, e falou assim, minha bunda tá mais limpa que qualquer parte do meu corpo. Aí eu falei, então sai daqui. Aí ele foi pro quarto do Luiz. Tinha um cara lá na minha porta. Eu ia lavar a bunda com sabão e chuveirinho. Eu passo a mão e lavo, entendeu? Meu bumbum é limpo. Entendi. Entendeu? Diferente dos seus. Que bom, tudo sujo. E ele ficava me questionando, você não lava? Te questionando. O diálogo, velho. Aí eu falei, sai do meu quarto. Ele, você não lava a bunda? Você não lava, sai do meu quarto, você não lava. Aí agora fica com a mão na bunda? Não, é pra esquentar a bunda. Aí eu bati lá no quarto do Luiz e ele não deixou dormir com ele. Óbvio, você tava sujo. Não deixou. Você também não tomou banho, você também não tomou banho. Também sim. Quando eu cheguei, eu fui tomar banho. Não dava sem tomar banho ontem também, cara? De manhã. Ficou pra ir pro parque. O dia todo fedendo. Foi. Não, de manhã você não tomou banho mesmo. Não, mas de manhã, ué. De você manhã. Tinha tomado só no dia anterior, uma da tarde, de antes de ir pra rodoviária. Eu tinha 24 horas sem banho, 24 horas sem banho. Aí, não deixou eu dormir com ele, tive que dormir sozinho na cama. Solteiro? Solteiro. Tudo bem, é o certo, não? Todo mundo dormindo na cama de casal. Solteiro. O quê? Solteiro. É, na moral, não, Grande Isla, na cama de casal. Gente, essa salinha é uma vibe muito gostosa, olha. É uma vibe da fofoca, é uma vibe da África, entendeu? E olha o que, que tem aqui, gente. Gibis da Turma da Mônica. Cara, eu amo tanto isso daqui. É muito incrível, eu juro. Olha. Ah, não, gente, isso aqui foi minha infância todinha. Lá fora estiou, hein? Saiu frio, olha que delícia. Ah, não, não tá delícia, não. Acabei de abrir o vidro aqui. Não tá delícia, mas já tá um clima mais gostosinho. Se permanecer assim, dá pra gente fazer a nossa fogueira hoje. Dá pra gente até lá jogar uma bolinha, né? Uma vibe, é uma vibe, eu acho. Ah, gente, dá pra gente curtir o friozinho aqui um pouco, hein? Tá, tá bem mais de boa. Vamos ao jogo, bebê. Que isso, que isso? A primeira que virou era cor. Safado. É. Os quatro, gente. Ué, mas é só escolher a cor, ué. Você começa a escolher a cor que você quiser. Eu faço igual do morro. Vai ser isso aí. Então a Glendinha ganhou. Então aqui, ó. Troca as mãos. De qual cor? Gente, esse ouro aí é falsificado. Não, esse ouro é falsificado demais. Isso aqui é de trocar as mãos? Pera aí, pra você reclamar. Sem reclamar. Tem que falar a cor antes. Sem reclamar. Ver. Ah, tá. Antes, desculpa. Não, mas você tinha falado. Ah, você colocou esse pulo dentro. Anda, ô bostinha, vai. É o seu. É fácil escolher depois que você pegou minha mão a cor, né? Não. Pilantra. Vocês vão mudar o jogo, ué. Manda ela comigo, tá bom? Ah, o Lu queria jogar poker e desistiu. Sabe, eu tive uma ideia muito boa. A gente fazer essa vibe de lareira, tá me lembrando uma vibe natal. Aí eu pensei da gente fazer uma vibe amigo oculto. Amigo oculto? Tipo, amigo, de cada um tira um nome. E aí pode ou prefazer o presente, a pessoa pode fazer o presente... Ou pode pegar alguma coisa da mala dela pra dar. Então, tipo assim, você tem que dar um presente, mas não pode ser alguma coisa da casa. Se eu pegar o copo da casa e entregar. Ótimo. O Uno da casa e entregar, porque é da casa. Beleza. Mas você pode criar algo. De pegar um mato. A Ilinha fez o sorteio ali do Amigo Oculto. E já chegou no e-mail, falou. Falou que foi sorteado. Vocês confiam? Vambora, vambora. Chegou, todo mundo já viu o seu. E agora temos uma hora pra produzir ou achar, ou enfim, o presente. Regras, não é um presente da casa, de uma coisa que não seja sua. É uma coisa que você possa fazer ou sua, entendeu? Então é isso. Já voltamos para a entrega dos presentes. Oi, meus amores, então. A pessoa que eu tirei, eu amo de paixão. De paixão, eu amo muito. E eu tenho um presente muito legal na minha mala. Porque assim, a minha mala é cheia de coisa muito aleatória. E eu tenho uma coisa muito boa pra dar pra pessoa, que vai ser útil, não vai ser nem algo que, tipo, ela não vai usar. Gente, tô parando pra pensar aqui, eu tenho que ver se tem os ingredientes pra fazer o que eu quero fazer.
Eu nem sei se tem os ingredientes ainda. Vou lá ver agora. Porque eu não achei nada em volta da casa. Tipo, coisa que dá pra eu pegar. Então, gente, a pessoa que eu tirei... Eu acho difícil dar presente. Eu acho muito difícil. Eu vou ver se eu tenho alguma coisa minha, primeiramente. Se eu não achar nada legal, aí eu fuço na casa, sabe? Eu vejo se a casa tem alguma coisa. Quem eu tirei? Eu não posso falar, mas eu posso dar um spoilerzinho. Adora looks. Então eu quero pegar alguma coisa pra que essa pessoa possa trabalhar nos seus vídeos. Vamos à troca de presentes. Quem começa? Eu posso começar. Então vai. Tá. Bom, eu pensei quando eu fui... Porque é difícil, né, gente? As nossas coisas têm muita coisa usada, né? Só que aí, vindo pra cá, eu passei na farmácia e comprei uma coisa pra mim. Que é, tá nova, eu não usei. E eu acho que é prático, porque é pequeno, você pode guardar na mala, levar pra viagem. E não. Em casos... Quer falar? Não. Ele falou Jean. Ah, tá. E em casos de, tipo assim, você tá precisando, né? Tá com resfriado e tal. Eu sou uma pessoa que viaja muito, muito mais que todos nós. E precisa estar com as coisas compactas. Ah, Eu você viaja. Eu viajo de ônibus todo dia. Viaja na maionese. E o que que é isso? Um Vick Vaporub. Nossa, ia ser perfeito se eu tivesse te tirado. Você precisa disso mesmo. É, mas não foi eu, não. Não, tirei a Camps. Ah! Ia ser perfeito! Mas eu não queria tirar a luz, eu nunca tirei a câmera. Ah, que é isso? Vem pro hub, vem pro hub. É pra quê? É muito, é tipo assim, quando você tá em lugares frios ou muito quentes, que você tem o nariz fica ruim, você simplesmente coloca aqui assim, aplica assim no... Não, muito cheiroso. Cheira e aí a respiração fica limpa. Eu sei que é isso sim. Eu sei que é isso sim. Meu povo sempre falava. Obrigada, prima, gostei. Meu presente é assim, se a pessoa não tem costume de fazer isso, que passa a ter, porque skincare. É uma coisa muito incrível. Skincare. Ou seja, e a pessoa que eu tirei... Um dos três. É uma pessoa que não é fácil de dar presente. É eu. É o Luiz. É o Luiz. Feliz Natal! Natal. Natal o quê? Cala a boca. Vai. Abre. Nossa, tá cheiroso, hein, Luiz? Tomou banho. Caralho. Mano, mas quem quer? Nossa. Pra você, Mozinha, quando você estiver namorando, olha que bonitinho o rostinho aqui, ó. E aí você sabe de skincare e fazer TikTok. Você é de gang, você é de casal. Fofinho, fofinho. Vou voltar, acho que eu vou voltar. Vai, Lulu, você, tira quem? Voltar com ela? Não. Tá. A pessoa que eu tirei, ela é uma pessoa, assim, extrovertida. Ela é muito legal. Eu gosto dela, às vezes, sim. Do mundo. Às vezes, não. Ai, foi eu! Não toma banho! Que você tinha me falado esses dias que você viu na minha mala e queria muito? O AirPods. Não. AirPods. Vira o salão aqui. Sabonete. Coclinho. Esse óculos é mil! Não, óculos é mil. Você roubou e devolveu? Eu trouxe um presente assim. O que é um presente bom pra quem não toma banho? Perfume. Não, é Alice. Trouxe perfume pra você. Oh, é sério, tudo. Cara? Trouxe pra você. Que bravo! Tudo. Por que tá vazando, Luiz? Não sei. Não, mas mesmo assim, mano, você ganhou um perfume, você tá de lavando. Mas tá mal esse perfume. Eu acho que eu usei ele só umas 50 vezes. Cheião, velho. Nossa, cheiroso pra caralho. Caralho, esse cheiroso cheiro é muito famoso. Nossa, bem... Sente cheiro de aludir a ele, sabe? Tá estranho. O que tá estranho? Vai explodir, onde nada. Você jura por Deus que eu sou presente pra ele? Juro. Ah, então tá. Que foda, mano. Caramba, você, Jay. Amei. Obrigado, mano. Caramba, tá bom, velho. De graça, seu. De graça não, é um presente. É verdade. A pessoa que eu tirei... Olha que sacanagem, você ganhou perfume da... Então... A pessoa que eu tirei, gente, eu procurei na minha mala alguma coisa que servisse pra ela, mas só que infelizmente não tinha nada na minha mala que desse nela, sabe? Porque ela é bem diferente de mim. Que desse nela? É. É? Aí, ou nele. Aí eu procurei pela casa uma coisa que eu pudesse pegar e não fosse assim, um furto, né? E eu não consegui achar nada. Então eu resolvi fazer um presente pra ela, que é uma coisa que vale mais do que... Que vale mais, porque, tipo, eu doei o meu tempo. A gente tá vendo o que que é, Entendeu? É um cappuccino. Não é um cappuccino, é um chocolate quente. Ela vai descobrir. Ela vai descobrir. Quem é? Ela. Ah, ela. Aê, Alia! Eu ia fazer um prazer, gente. É, aqui na mesa da Alia. É o kit de esmaio da Ayla. Ela não toma doce. Ela não toma doce.
Ela vai comer, vai comer, vai beber o doce, vai comer o doce, ela vai desmaiar pra trás. Só entrega seu presente antes. Kit de desmaio foi muito bom. Esqueci que ela não come doce, velho. Kit, como destruir sua amiga. A intenção já valeu pra mim. Obrigada, viu? Deixa eu provar. Aí faltou o Dumon, Dumonzinho. Faltou eu e ele. Oh! Tá bom? Ó, o meu presente, você já sabe o que é. O meu é muito útil. Porque assim, a gente viaja muito de carro. Forte. Ah. E quando você viaja de carro, às vezes dá o quê na gente? Sono. Não. Dor na perna. Não. Enjoo. Obrigada. Enjoo. Aí eu pensei, por que não te dar um Eno? Na verdade, eu queria te dar um, porque um é meu. É, tem dois irmãos que arrancaram. Quem não consegui. Mas gente, um é meu, eu te dou um. Nosso Eno. Obrigada, viu? Maravilhosa. Ó, o meu presente pra Glenda é o seguinte. A Glenda monta looks. Ah, é verdade. Não é mesmo? Uhum. A Glenda monta looks. É. Então eu pensei num cenário pra ela e coisas que podem ajudar ela. Então, ó. Um girassol grandão. Ah, bacana. Sua cara. Bem, beleza? Será que e agora o que deixa o meu presente usar? Bom. Eu ganhei uma coisa, só que eu não uso muito. Que é um anel cravejado. Oh! Então, ela era um anel que cravejado. Que vai... Acho que depois disso grande, tudo. Mas gostei da proposta. E pra depois disso tudo, uma skincare. Mas essa skincare é sua, não, né? Então, ela tava no carro, eu perguntei pro cara se eu podia pegar, ele falou que podia. Safado, isso é meu. Mas ok, vai. Você me dá a camisa. Tá, tudo. Obrigada, Dudu. Uau! Eu só tenho uma coisa pra falar desse presente. Eu acho que, não sei, eu acho que o girassol vai ter que ficar aqui. Eu o girassol vai dar pra cara. Antes de girassol. Ah, não, então eu posso levar. Mas é porque eu tô achando que é de plástico esse. Eu tô achando que é uma vibe meio da casa mesmo, amigo. É uma vibe da dona mesmo. Eu também perguntei pro PH e ele falou que eu podia pegar. Eu acho que não é uma vibe do mato, não. Mas você ganhou um anel pra ver, já pode reclamar. Tá bom. Justo. E esse foi o nosso amigo oculto e família. Eu amei. Agora o que eu acho é que a gente tinha que fazer uma coisa fora, galera. Sabe, a gente vai ficar em casa o tempo todo, 24 horas dentro da casa. Vamos jogar um vôleizinho ali, olha lá, a bola pedindo. Vôleizinho. O Dumont falou que a bola tá murcha, mas eu não tava aparentando que ela tá murcha. Até porque na hora que eu mostrei ela, ela tava lá e agora ela tá aqui, ou seja, ela vem andando sozinha. Ah, gente, pra quem não sabe, o Dumont é o professor de vôlei nosso. Ah, não, vou subir. Ele já foi campeão. Como que é que você foi? Já joguei alguns campeonatos de vôlei. Sério, quase profissional. Joga com a bola, deixa eu ver. Ah, não tá murcha, não. Ele mentiu pra gente não jogar. Esse que é o professor? Esse que era o professor. Eita! Ó, e bateu na juíza. Você é ruim? Você é ruim? Não, é que a bola tá murcha e tá molhada. Ponto pra vocês! Caraca, gente, a bola tá muito flop. Vai, professor! Aê! Vai acontecer uma partida agora de pôquer. Luiz Felipe versus Dumis. Os três que jogam, porque nós vamos ficar só olhando. Sim. Na verdade, o Jean joga, mas ele não quer jogar. Enquanto isso, nós vamos jogar dominó. Bora. Então, bora. Como é que é a regra do dominó? Esse aqui de 91 dominós. Ele é um pouco... Você, geralmente é sete peças pra cada um, não é? Aí só tem esse aqui, você constrói em cima... Eu construo a minha, ela dela, você a sua, entendeu? Ah, não, amiga, mas aí é loucura. Um vamos jogar tradicional. Então o quê? 10 pra cada um? 10 pra cada um, é. Ou a gente mantém no 7? Vamos ver, tem. Tá. É, tem. Pode? Pode? Eu começo. Eu tô com o 12-12. Vai lá. Foi. Ih, eu já começo comendo. Olha o tamanho disso. A Glenda tá com uma peça só. É. Não? Meu Deus, toda hora a Glenda acha certa, mas não gasta dela. Esse aqui tá ficando, viu, pra trás. Ela ganhou! Gente! Ela falou assim, então comece aqui que ela vai ganhar, ela botou 3. Eu tava com a 3-0. Não, gente, não ri. Vocês não sabem da maior? Qual? Olha aqui, eu ainda podia ter jogado essa, olha. Podia. Teria rendido aí. Puts. Que eu não ia ter jogado. Você não ia ter ganhado. Mas tudo bem, um bom jogo. Um bom parabéns. Jogo para todos. Parabéns, parabéns. Gente, pensa dominó com todos da lata. Não, é muito legal. Só que a gente tem que ir pra uma mesa maior. É, maior. Tem mas, que ser caraca. Mesa. É. Vocês estão preparados pro choque? A gente arrumou todas as caixinhas. Todas. Se deixar. Que terapia! Não, gente, vamos falar a verdade, tá na ordem, né? Quem ganhou o poker aí? O PH.
Foi a partida do poker, mano. É, foi mesmo. É uma partida que demora. A gente arrumou todas as 4 latinhas, tá? Maravilha. As pequenininhas. Olha agora isso. Agora eu espero que ninguém e as duas grandes. Jogue esse jogo pra poder desfazer. Não, eu espero que ninguém jogue. É isso. É. Escurecendo já o dia. E bora tomar um cafezinho da tarde, né? Que eu tô morrendo de fome. Depois dessa dia, a gente merecia um café. Eu tô com muita fome. Nossa, esse café tá de respeito, viu? Um cachorro quente. Muito obrigada, tá? Mãe. Mãe, obrigada. Obrigada. Duas curiosidades. Essa noite vai fazer 5 graus. Nós já estamos a 7 graus agora. Caraca! Não, e posso falar uma coisa? Já nevou em Campos Já nevou! Já nevou! Meu Deus! Já nevou umas 7 vezes, tipo assim, umas datas, mas a última vez foi em 1978. E o seguinte, pra bater na nevada tem que bater 0 graus. Mano, já pensou se não erra e bate 0 graus hoje? Você tá doido? Vê a nevezinha caindo aí. Ai. Bora! Sai de lá fora! O carro partiu. Tá levando, o carro! Oh, meu Deus! Tá levando. Vai, tá levando! Já foi, Campos! Eita, nós! Não, ninguém tá preparado. Eu tô preparadíssimo, que eu tô com uma mano, blusa por que a gente tá fazendo isso, sendo que lá dentro tá com uma lareira na sala? Sabe por quê? Porque vocês gostam de fazer coisa demais. Peripécia, vocês nunca tá bom, entendeu? Amiga, tá muito frio. Tá ardendo o rosto. Tá ardendo o rosto. Tá ardendo, gente. Olha que fofa a lua. Só faltou eu e alguém aqui, ó. Nossa, que lindo. Finge também a janela. Toma madeira, toma madeira. Vai. Beijando, beijando. Beijando. Toma madeira, toma madeira. Não, eu não beijaria ela aqui, primeiramente. Eu ia ficar, tipo, que era só um selinho romântico, tipo... Ah, entendi. Do bom, posto. Ah. Eu desisto da ideia da fogueira. Tchau pra vocês. Vamos entrar. Não, eu vou entrar. Tchau, tchau pra vocês. Não dá, não. Prefiro essa. Eu sou mais essa. Gente, o que, que é aquilo que tá acontecendo lá? Meu peito, amiga, tá doendo. Meu peito tá doendo. Tipo assim, meu dedo aqui, a ponta eu já não tô sentindo gente, mais. Gente, hoje eu já vou começar a formigar a mão de frio. Nu! Você tá indo tomar banho finalmente? Ô, cara, depois de 48 horas? E eu tô ainda pensando na possibilidade, porque a galera de casa não sabe, mas tá 5 graus aqui. 7 graus. Deixa eu mentir, cara. 5 graus. 7 graus com a sensação de menos, então, mas 7 olha graus. Aqui, ninguém soa a 7 graus, então ninguém tem que tomar banho. Nojento. Ninguém fede a 7 graus? Não, ninguém fede. Então cheira aí, cheira aí. Cheira aqui. Ai! Ah, tá parecendo um saco de lixo parado de 5 Oi, Lulu! Tá com pio. De quem é esse pé aqui do lado? Que pé? Do meu papai. Ó, gente, daqui a pouco a gente tá aqui se esquentando, se esquentando. Daqui a pouco a gente vem com competição de dança, de piada, viu? Já ia contar uma piada, mas eu vou esperar, então. É? Sua piada tá boa? Tá ai, ótimo. Ai, ai. Assim, invenções novas. Nunca... Acho que vocês ouviram em 24 horas. Oh! Enfim, eu só sei que eu tô achando que a ideia do Jean é boa de tomar um banho quentinho, porque vai esquentar o corpo todo. Minha mão tá muito gelada, velho. Eu tô aqui debaixo das cobertas pra ver se esquenta, mas, gente, juro, tá congelando. Vamos agora para a competição de piadas! O Luiz falou, só tem eu, ganhei. Nossa, pai, ele nem mentiu, né? Real que estamos concorrentes. Uai, Gleide e Arlo aqui. É, uai. Se eu disse que era o Jean e o do Mal. Uai, mas se eles não aparecem, eles não aparecem. Estão lá no quarto se pegando, tem uns 30 minutos. Eu já avisei que ia ter, eles não vieram, então pronto. Aí eu ganhei com o W.O. Não, aqui. Duas piadocas aqui. Duas piadistas, stand-up. Renata Albani, Whindersson Nunes. Você não conhece? Não conheço nenhum dos dois. Quem é? Quem são vocês? Para de me desmerecer. Deixa eu vou contar minha piada. Então vai, amiga. Vai, amiga. Arrasa! Que é um peixe? Não! Que é um pintinho fala com o outro? Não, peraí, contei errado a piada, peraí. Qual foi a piada que o Pio... Perdeu. Não soube nem contar pra qual outra. Foi a piada que o Pintinho contou pro outro? Isso. Pio. Essa? Era essa? Eu acho que era essa, no caso. Que horrível, velho. É sério, você vai... Piada! Piada!
são vários pontinhos marrons na beira da água. Na beira da água? Na beira da água. Assim, não lago. Sei. Na beira do lago. Na beira do lago? Peixe. Vários pontinhos marrons na beira do lago. Não sei. Não sei. São capivárias. Capivária. Chegou. Forte. Conte sua piada. Você sabe por que o jardineiro nunca briga com a planta? Ah. Putz, porque ele sempre arrega. Eu tenho uma também. O que é azul e tem cheiro de tinta vermelha? Ah, o quê? Eu faço questão de não rir. Por quê? Você sabe? Eu que contei essa piada pra ela. Qual? Você não sabe essa, né? Tinta. Acertou. Tinta? É. Mentira! Tinta, a tinta vermelha. Essa é bunda cabeça. Não, não é tinta. Você não respondeu direito. O que é azul e tem cheiro de tinta vermelha? Tinta. Ela arregaçou. Tinta vermelha. Não, é tinta azul. É verdade, verdade. Tinta azul. Tinta azul. É azul e tem cheiro de tinta vermelha. Mas como é que você pensou que era tinta, velho? Não sei, Sassá. Eu acho que ela tava no carro quando eu contei. Não, tava no carro. Então, beleza. Uma que não foi contada no carro. Não, ela não tava no carro, mano. Tava não. Ela tava em São Paulo, ela tava em BH. Eu só acertei mesmo. Você estragou meu momento aqui. Eu tenho uma que não foi mandada no carro. Ah. Qual que é a peça do carro que é feita no Egito? Ah, eu sei, eu já vi. Essa foi contada no carro. Eu contei também essa. Conta aí. É a... Faraóis. Faraóis. Ai, cara, essa é boa. É uma inteligente, uma inteligente. Eu dei 13, eu paguei o cara 3,14. Fiz um pix. Um pix. 3,14 eu falei. Ah, não, peraí. Mas é uma piada inteligente. Ah, uma piada inteligente. O PH mas... foi o único que entendeu essa. Por que será? Qual o país mais distante da Finlândia? Dubai. Que isso, velho? Não. Horrível. Essa é horrível. Iniciolândia. Eu amo que a gente achou várias novas piadas e a gente gastou tudo num momento sim, só. Sim, a gente. No momento a gente. Numa competição que era de 3 participantes. Mas enfim, eu me perdi. A que eu mais gostei foi a da tinta azul. Mas eu quero saber o voto de vocês, então comentem aí qual a melhor piada, na opinião de vocês. Agora pausa, eu achei que o Jean tava com você, tanto que eu até falei que vocês estavam namorando, ficando lá no quarto. Mas não tava lá com você? Eu tava tomando banho, gente. Eu tomo banho de porta trancada. Vamos então procurá-lo. Vamos achá-lo. Deve estar fazendo peripécias por aí. Gente. Vamos em silêncio pra ele não. Pra... Se ele estiver fazendo alguma coisa, a gente vai pegar no flagra. Ah! Oh my god. Beleza, agora acho que eu tô com medo. Oh my god. Por que tem um banheiro? Banheiro não? Bum! Ah! Ah, tava no banheiro! Conversando com a gatinha. Escondida. Ou vendo loucuras, né? No telefone. Pode ser os dois, é né? Mesmo, saiu de lá com. Ah! Safado! Yes, safado! Se eu falar com vocês que hoje eu procurei, não achei. O frio fez ele sumir. Ele quem? Juro por Deus, galera, eu nunca conseguiria morar com esse cara. Ele toma banho, olha metade do chão. O legal é que ele na cabeça oh. Dele, metade do chão. Segundo. Não tem nada molhado. Você não tem uma pasta de dente, mano. Segundo, quem não lógico, tem uma pasta eu saí de correndo, que eu acordei atrasado. Quem não tem uma pasta de dente? Segundo. Toalha molhada na minha cama. Não, foi isso que ele fez, velho. Lá em São Paulo, na minha cama, você acredita? Eu briguei com ele, velho. Irmão, a próxima vez que... Olha aqui, eu vou te dar um aviso só. A próxima vez que você fizer bagunça no meu quarto, eu vou pegar... Ah! Esse é o que eu vou te contar. Boa, esse é o pior. Eu esqueci minha toalha. Nossa! Como é que é? A minha tá... Essa não é minha, não. É a de rosto? Na moral, eu nunca vou morar com você na vida. Vocês estão dormindo aqui no prédio? A Camila me expulsou. Eu tava lá em cima, feliz, até ser expulso. Nossa, sabe uma caparada? Expulsei, porque ele tava dormindo fedendo. Ó, vou descer aqui pra escolher o jogo, galera, que a gente vai jogar. Vamos jogar o Imagem Ação Tradicional 2. Todo mundo sabe jogar? Não. Sabe? Sim. Fala, Luiz. Tá chorando? Tá chorando? Choraram, emocionou. Ah. Não entrou. Esse banco imobiliário em específico. Ele esse... quer jogar o banco imobiliário, gente, porque ele achou na caixa do Imaginação, o revés. Calma, deixa eu falar. Esse jogo é um jogo que, tipo assim,
jogava simplesmente só esse, em específico, um. O pequeno. É. Tá. Só eu e minha mãe, e tipo, a gente ficava uma madrugada inteira jogando e tal. Eu gosto muito da minha infância com o Banco Imobiliário. Eu também. Você acha que a gente faz uma imagem, ação Rapidex, depois a gente fica no Banco Imobiliário? Porque o Banco Imobiliário demora. Então, acho que... Então vamos fazer imagens, ação de boas? Não, sei que sabe, porque Banco Imobiliário demora. Os três daqui versus nós três daqui. E vamos nessa. Par. Ipa. Não, par. Ipa. Você ganhou. Então eu começo jogando. Gente, seguinte, essa imagem ação é de colorir, só que a gente não tem papel nem caneta, então vai ser de mímica mesmo. E só cai na mímica quando cai nesses bichinhos aqui, ó. Tá, gente, tá, se eu não me engano, tinha um pra cada, né? É um pra cada, não é tipo um pra cada. Não lembro, tinha um dado que caía isso aqui, não, mix, lazer. Será que um dado é pra isso, um outro é pro outro? Então, mas esse dado aqui só tem números. Tem que falar que é a primeira vez que eu jogo estranho, então não faço ideia. Ah, e esse outro dado aqui não tem nada? Aqui... Já sei. Vou escolher esse daqui, ó. Ah, não, é porque o número que tá na frente eu ando, né? Tá, não, mas eu vou esse aqui mesmo. Beleza. Era melhor a gente ter jogado África. É, ou jogado... Banco Imobiliário. Tá. Então vamos no Banco Imobiliário, Luiz. Mas antes, deixa... Antes, deixa o seu like. Um, dois, três, foi. Soprando bolha. Bolha de sabão. Então pronto, nosso jogo mal começou. Já vamos mudar o jogo para Banco Imobiliário. Tá feliz? Não, ele não... Tá feliz? Uhum. Chegou, gente. Eita! Chegou! Ah. Coitada, minha vida. O que foi que você tá feliz? O que foi que você tá assim? A gente vai jogar, mas é porque chegou o quê, Glenda? Um fundinho. Aê! Eita! É coisa. Olha! É muita coisa. Gente, olha o tanto de coisa. A gente tá entendendo aqui como é que é. Olha o pão, o formato que vem. Pra você colocar o fundinho aqui dentro e ir pegando. Legal, velho. Legal. Ó, tudo pronto. Vamos jantar? Vamos jantar. Olha isso, gente. Que delícia, ó. Fundindo o pão aqui. Mas a gente também usou as panelinhas pra esquentar. Vamos brindar? Vamos brindar. Temos aqui, ó, carninha, linguiça, entradinhas, enfim. Pãozinho. Olha. Nu, tá recheada essa mesa. Gente, tá recheada. Isso é só um fundi salgado, hein? O doce nós ainda vamos preparar a mesa porque tá ali, ó. É muita coisa. Olha isso aqui, gente. Vambora. Partiu. Mamãezinha foi assistir Pantanal. Enquanto a gente montou o fundi doce nessa mesa aqui, ó. Que a gente comeu tanto que a preguiça de limpar a outra foi maior. Então... A gente criou uma nova de doce. Chocolate branco, chocolate preto e doce de leite. E frutinhas. Eita, nós. Gente, comemos, hein? Comemos, hein? Eu tô quase explodindo. Fala, não. Você tá doido. Eu acho que eu vou explodir. Gente, a gente comeu, viu o Pantanal. Agora a gente vai jogar o Banco Imobiliário. O som tá batendo. Gente, eu frio. Eu posso te falar, Luiz? Posso te dizer? Frio, eu acho que eu prefiro o calor. Desculpa. Que avisa, amigo, é. Mas, gente, é porque o frio desse que a gente tá... Ele é bizarro, cara. Não dá vontade de fazer nada. Você vê que nesse 24 horas a gente deitou todas as horas possíveis que podia deitar, a gente deitou. Entendeu? É, só quer sentar? Mudou pra... Só quer deitar? Só quer deitar? Só quer deitar? Bora, vai. Eu sou o banco. Vai, prima. Você começa. 5. Gente. Você é qual? Eu falei que eu era o qual que é essa daí? Companhia Ferroviária. Eu quero a Companhia Ferroviária. Companhia Ferroviária, R$200, amiga. Gente, eu sou o banco. Eu amava ser o banco, tá, gente? Quando eu jogava isso aqui mais nova, eu amava. E amo até hoje. Glenda está com sono e tá saindo. Como é quando ela sai? Você lembra? Lembra. Que ela não faliu ainda. Lembra. Não, mas aí eu posso... Ela, eu banco? Ela devolve tudo pro banco? Tudo pro banco. O que você quer falar? Eu desisto. E você ganhou! É isso. Isso, o jogo é seu. Entre trancos e barrancos. É isso. É isso. Ficou um dinheirão, filho. Ficou. O Jean só desistiu mesmo. Porque, gente, juro, nós estamos aqui jogando esse jogo tem uma hora e meia. E tá muito frio. Muito frio. Tipo assim, a minha mão tá congelando. Mas enfim, é isso. E vamos agora de competição de cantada. Gente, eu tô gritando, o povo já tá dormindo. Meu irmão, a Júnia, o Felipe, minha mãe. Felipe, seu irmão. Felipe é meu irmão, né? Meu pai, minha mãe, até Glenda, né? Enfim. Então vamos competição de cantada no silêncio. Jean versus Dumont versus Luiz. Vocês têm 5 minutos pra pesquisar. Quem vai primeiro? A Ayla que vai receber. Vocês estão vendo pelo rosto dela que ela tá muito afim.
Muito, muito ruim de ouvir cantar desses meninos, mas vamos lá, vamos ver, né? Que eu quero. Tô esperançosa, tô esperançosa. Ó, já é o primeiro, já tá pegando minha frente, já. Alinha, eu queria saber se eu posso tirar uma Não, foto. Peraí, primeiramente, tira o que da boca pra falar. Tira o que tá na sua boca pra falar, que a dicção, ela tem que existir. Como é que eu falo sem minha língua? Porque minha língua é o que tá dentro da boca. É, então tá bom, então vai. E deixa eu te falar. Dicção. Tem uma língua só dentro da minha boca. Se você quiser colocar a segunda. Dicção, vai dar lá agora. Vai. Que isso, já. Ayla, eu tô precisando tirar uma foto sua. Pra mandar pro Papai Noel que eu quero de presente. De onde eu vi essa? Caralho! Ah, ele gosta! É minha amiga. Peraí, acabou já? Acabou, foi muito ruim. Ele foi rápido, né? Não, pior que a que ele fez pra mim foi melhor. Véi, a que você fez pra mim foi melhor, velho. Foi mesmo. Deixa ela, deixa como se fosse. Pode escutar uma conversa. Você acredita que amor é a primeira vista ou eu vou ter que passar aqui mais de uma vez? Essa é boa. Essa é boa. Essa realmente é muito boa. Tá, você já tá com sono, né? Vou te desejar a noite, porque boa, só seria comigo. A mãozinha. Foi bom, foi bom. A mãozinha. A mãozinha do queijo, eu sei de onde é a mãozinha do queijo. Aqui. Vai, quem é? Pode ser eu. Vai. E aí, tudo bem? Uhum. Sua mãe chama Dona Florinda? Porque você é o professor de lá. Para de atrapalhar o coleguinha. Eu vou falar de novo. Por favor. E aí, gata, tudo bem? Começou de novo, já repeteu, pô. Sua mãe chama Dona Florinda? Porque você é um tesouro. Aquela chama o Bico de tesouro. Tudo bem, ele gosta. Aê, cavalo! Obrigado, quando vai fazer os efeitos. Chateadíssimo, mano. Vai. Oi, Aya, tudo bem? Oi, tudo bem. É, os meus amigos apostaram comigo que eu não ia conseguir falar com a pessoa mais linda da sala. Sim. Mas a pergunta que mais quer, que não quer calar. Oh. Como que a gente vai gastar dinheiro deles? Inteligente. Gostei. Inteligente. Me fez pensar. Na hora eu me perdi um pouco. E falei, que dinheiro? Que mas depois eu entendi. Eu um pouco, assim, não nega. Tá. Legal. Três cantadas boas. Já perdeu, filha. Três cantadas boas. Sabe o que eu quero entender? Qual que foi a final? A do Jean. Ele fez um combo. Ele fez um combo. Qual que foi a final? A da competição. Ele chegou. A da competição? Da competição, aquela mais gostar. Vai, seu voto. Meu, a da competição minha pode ser a última. Vou ter que passar aqui outras vezes. Não, essa aí. Acredita não. Em amor à primeira vista ou vou ter que passar aqui outras vezes? Não. Essa foi a última. A última foi do. Do queixinho. Noite. Ah, eu vou tá. Pode ser essa do queixinho? Pode. Você tá mentindo nela, mas pode. Oh. Boa noite, mas eu se fosse em você. Vai. Ai, gente, eu tô entre. Eu tô em dúvida, porque as três foram muito boas, hein, meninos? Estão de parabéns. Eu acho. Eu gostei da Dudu Luiz e nem da Dudu Mons. Eu acho que. Pela pala, que eu achei muito engraçado. Eu gostei, você ia me fazer rir, assim. Olha, você ganhou! Deixa eu ver. Tá, tipo, eu sabia que eu ia ganhar, tá ligado? Eu quero saber agora onde eu deixo o currículo pra, gente, pra concorrer à vaga de amor dessa vida. Vou deixar ali na estante. Quando eu tiver com tempo. Ai, meu Deus, parabéns. Obrigado, parabéns, tá. Você eu ganhou. Eu já sou conhecido como rei delas. Gente, delas eu quero dar meu. Quem que é elas? Por favor, me avisa. Me avisa quem são elas. Fica aí a dúvida. O que foi? Ah, você achou. Peraí. O que foi? Você ouviu? Gente, eu desliguei e falei, o que nós vamos fazer agora? O do Luiz falou, competição de sentadas. O Jean falou, eu quero ser o que vai sentada. Não, ele falou. Ele falou. Eu quero ser o que mais vai sentada. Então, distorcendo o que eu falei. O que vai sentar, tipo, que a pessoa vai... Ah, não. Eu não quero ser. Ele só confirmou. A real, gente, é que no final das contas não existe Gemila e não existe Ailu. Existe. Gelu. E no final. Eles vão ficar juntos, gente. No final eles vão ficar juntos. De amizade, porque a gente é muito amigos. Yes! Não. Isso aí. Eu acho que Aloha, o Chip é Luan. Ó a larica da madruga tacando. A larica da madruga tacando. Aqui só tá o fundo de doce, o fundo de salgado tá lá. Ah, pera o doce. Ah. Eu quero saber o que eu aprendi a fazer. Olha que eu aprendi a fazer. O quê? Esquentar o chocolate? Acendeu o que eu quero.
Acho que você não aprendeu eu nada. Também acho que você não aprendeu. Não brinquem com fogo em casa, pessoal. Nossa. Mano, o Luiz, ele tá jurando que ele tá comendo arroz e feijão. Pera aí, Jean. Pega sua maçã logo. Que isso? Ele vai pegar sua uva. Pegou. É? Olha o que eu vou fazer com seu morango. Não, não. Olha a sopa que ele colocou de chocolate. Ele pegou chocolate sem planta nenhuma. E o morango? O morango tá com o Jean. Ai, pegou agora. Pegou a colher na boca ali, Camila. Você também tem que ter o garfo, imbecil. Mas eu não tô, tipo, lambendo. Ah, você é santo. Meu Deus do céu! Sua veia! Sua veia! Para, Luiz! Para! O sangue do Luiz, assim, pelo amor de Deus! Gente, não é cara! Meia, é chocolate! E sabe o que é mais doido? Não engorda! Não engorda! O metabolismo do Luiz é meu sonho, gente! Vocês não têm noção! Isso, André, isso, sujou? Isso aí! Os dreads do Luiz na panela! Não, mas eu tô falando sério, isso não é aveia mesmo, não! Não é não? O quê? Só que... Não, aveia que coloca... Não, é chocolate com morango! Ah, ele se ele faz um personagem dele. Né, ele faz personagem de bobo. E de bobo não tem nada. Nossa! Botou a bunda no do bom, Luiz. Você perdeu. Não bota a bunda em mim, que eu vou cuspir chocolate em você. Passa chocolate na mão. Ele se obrigou. Você para de conversar, filho. Ah, ei! A Antoninha, né? Camila Louros. Ei, sai! Ó, os dois contra mim. Não, eu tô falando pra sair. Pega, gente! Pega! Pega! Eu sou evangélico, cara. Eu já baixei. Deixa eu ver, tem chocolate nele? Tô na cara dele. Gente, agora vocês estão fazendo bullying com ele. Vem, Jean, sobe, Jean, deixa eu ver. Gente, pelo amor de Deus, eu não tô nervosa. Luiz, sobe aqui. Abalou, gente, abalou. Oh, é muito a criança que enche o saco dos irmãos, aí quando os irmãos dão um couro, ele chora. Vou falar com vocês. Ai, a vozinha. Pode. Brincar comigo é murro na cara. Ele viu. A casa? Ai! Oh, tem chocolate na bochecha dele mesmo, vira! E eles queriam passar chocolate na sua bunda. Eu não sei, pra mim isso é. Você botou a bunda na cara do bom. Não, mas o cara. Você botou a bunda na cara do bom. Você botou a bunda na cara do cara, agora o cara botou o dedo na sua bunda? Não, queriam passar chocolate pra fingir que é cocô. Ó, tem alguém batendo. Um outro de lá. Isso foi um frio de 3 graus. Só pra fazer essa graça. Caraca, que bundão pra fora, mano. Não era eu. Caraca, velho. Vocês estão na moral, velho. Ele é demais, gente. Eu tive uma ideia. Vamos brincar de o último a ser achado. Alguém para, Camilo. Pelo amor de Deus. O último. Oh, gente, a gente zoou tanto, eu ri tanto que eu acordei. Eu acordei, entendeu? Despertei. Sim. Entendeu? E tudo bem, né? E tudo bem. Eu tenho o meu direito? Tem todo o direito. Eu tenho o seu direito de ir e vir e eu tenho o meu de ir. De sentar. E você tem o direito de sentar. Você tem o direito de sentar. Sentadinha. Eu tenho o direito de sentar. Sentadão. Virou bandido na brava, joga cavalo. Já ouviram hoje? Vai lá ouvir. É o quê? O que você falou? Quem tá dormindo é problema de quem dormiu, sabe? Viu? Porque aí, é isso que eu tô falando. Gente... Uma vez sobre morar com ele. Empatia zero. Não, suja tudo. Se eu dormir, ele vai fazer bagunça e festa na minha casa. Não mora com você nunca. E esse é o quê? Na cama foi muito de mãe. Tipo assim, é o quê? Repete. Gente, vocês não têm noção como que dá a cara da Camila Vaz. Essa minha olhada assim. Não! Vamos! 2-1. Quem quer viajar em amigos e dormir, fica em casa. É isso aí. Vamos então, a dedanha. Esquece, gente. Na próxima a gente não leva ele. Tá tudo bem. A dedanha!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jean procura. O que Jean procura? Eu saí, minha filha. Não, não amiga, é o primeiro. Quem te falou Jean, isso? Jean, velho. Que... Pô, vocês vão conhecer o do Monstro Sem Paciência, eu vou começar a te agredir, mano. Por que que eu vou? Eu sabe o que eu vou torcer pra eu nunca te achar, porque se você ficar por último, eu vou parar de procurar e te deixar lá escondido. Que Deus te esconda e não... Ele esqueça onde que Deus te guarde e esqueça onde. É isso. Bom, vamos lá então, Jean. 2 minutinhos dentro do banheiro ali. Pra gente se esconder, beleza? Meus amores, eita, bebês, eu tô nervosa. Mas eu já sei onde é que eu vou esconder. Eu vou esconder aqui atrás do sofá, gente. Eu vou esconder no quarto. Por quê? Porque eu acho que o quarto, ele é tão óbvio. Tipo assim, ele vai pensar, ninguém nunca vai esconder no quarto, entendeu? E eu vou estar aqui. Oh, gente, eu vim aqui pra sala de jogos pra me esconder. Tô só pensando no melhor lugar aqui. Não sei se aqui, porque aqui é muito aberto. Assim que chegar, ele já vai ver que eu tô aqui. Só que a sala inteira é muito aberta. Aqui embaixo. Vou ficar sentadinho ali, escondido aqui. Tomara que ele me veja, peraí. Só tá muito frio, gente. O chão é gelado. Meu Deus do céu. Ah, não, ali, ó. Aqui é uma boa também, ó. Eu arredo esses brinquedos pra cá, ó. O Reinaldo vem pra cá. Vou pegar essa mantinha aqui. Vou jogar em cima. Vou pegar essa mantinha. Vou jogar em cima de mim, ó. Mano, eu vou pra um lugar que eu acho que ele não vai tão cedo. Só que eu tô ficando meio com medo, sabe? Eu vou lá pra baixo. Nossa, tô com muito medo. Caraca, quem teve essa ideia? Quem teve essa ideia? Imediatamente. Cancela. Tô com muito medo, velho. Não sei porquê. Gente, eu já contei aqui os 2 minutos. Eu acho que eu já vou sair, né? Apesar que eu queria ficar aqui. Eu não queria procurar ninguém. Pode ir? Ai, ela respondeu. Ai, ela respondeu. Eu sei que ela tá por aqui. Que lerdinha. Ai, lá, onde você tá? Lembra que silêncio. Gente, ela falou, tava muito perto. Sério, Ayla? Você é péssima! Você é péssima, velho! Mano, quando fala pode ir, se você tá escondida, você não responde pode, não? Menina lerda. Você sabe mais onde alguém tá escondido, Ayla? Uai, não, assim, só eu, né? Ah, se soubesse, eu ia falar do jeito que você é. Homem! Deixa eu ver. Onde mais pode ter alguém? Aqui, ó. Atrás do sofá. Atrás do sofá tá o Luiz. Hã, sei, viu? Sei. Luiz! Gente, eu tomei um sustão. Olha ali. Vou mostrar pra vocês. Eu achei que ali, ó, era alguém deitado, olha. Não precisa ver. Mas eu acho que... Mas na cara do Luiz esconder lá no quarto... A cara de alguém tá escondido no quarto. Deixa eu ver. Do Mon, embaixo das cobertas. Dumont! Sei, viu? Acho que eu vi alguém aqui. Ô, mano, eu te vi lá de cima. Lá de cima do quarto. Mentira. Lá de cima. Você é ruim demais, mano. Você passou direto aqui. É porque eu olhei de lá, esse saco preto parecia alguém deitado, mano. Eu falei, não é possível que tenha alguém doente ali. É, mas tem um na escada, né? Você já achou quantos? Achei você. E a Ayla? Como é que você sabe que eu achei a Ayla? Ela tá... Agora você me mostrou que ela tá. Achei a Ayla. Tô zoando, já tinha achado a Ayla. Dumont, já te vi. Nem vi, só tô metendo louco. Nem sei se pode fazer isso. Vou ver aqui em cima no quarto. Tem alguém no quarto. Mano, pior aqui. Eu acho que vai estar todo mundo dormindo. Bancada, ó, tá aberto. Ah, mentira que você escondeu assim. Tô dormindo. E você escondeu assim? Eu tentei entrar no quarto ali do lado, tava trancado. Eu achei que ninguém ia vir aqui. Eu também achei que não. Então pra que você veio? Pra ver? Uai, porque eu sabia que ia ter um folgado dentro do quarto. Não. Ah, eu tava acreditando. Por quê? O último ganha? É, o último, você acha
Achei o Luiz, achei a Ayla. Então tu não ganhou. Aí eu preciso procurar ele? Teoricamente não, porque ele já ganhou, mas a gente tem que avisá-lo. Não, deixa ele escondido, cadê? Não, para. Deixa ele escondido lá. Vai lá. Você achou... Ó, oh, o Dubom ganhou? O Dubom ganhou? Não, não vamos avisar pra ele que ele ganhou, não. Ah, você vai ver se ele ganhou, né? Deixa, deixa ele. Dubom, você ganhou! Ah! Nossa, bem então, baixo. Eu já ia falar assim, ó, do jeito que ele ia estar lá fora. Foi bem baixo. Você não foi na escada, não, você que mexeu. Um, dois, três, Dumont, achei o Dumont. Achei todos. Não, mas eu achei todos, ele não ganhou. Ele não ganhou, porque eu precisava. Ele, gente, ele foi achado. Tá. Tá bom. Não ganhou. Vamos ver filme, pessoal? Eu animo. Ah, ela se entregou. Por quê? Não, todo mundo. Não, eu saindo, Camila. Aí você grita assim: é, como é que é, pronto ou não? Lá vou eu, uma coisa assim. Ela foi e respondeu. Mentira. Aconteceu. Quando você tá porque o Jean falou assim, posso ir? Eu esqueci. Ai, pai. Que louca. Gente, o filme que a gente vai assistir, o que que acontece? Ele é um filme que a gente escolheu pra ver ontem, só que ontem a gente tava muito cansado e a gente dormiu. Então, a gente assistiu, sei lá, 10 minutos de filme, mas a gente ficou muito afim de acabar de assistir. Que é o filme da Tata Werneck. E a gente vai ver ele? Que é aquele ali, ó. Toque. Dá o play. Gente, juro. Eu amo a Tata. Não dá. Pelo menos. Não dá. Tchau, Dumis. Dumis desistiu. Beijo, viu? Não, gente. Tô dormindo, não. Tô acordada. Sabe aquelas bocas que quer mostrar que tá assistindo o filme? Tô assistindo. Não, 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 gente. Amiga, vai dormir na cama. Não. Que doida. Então bora, bora continuar. 2017, velho. Mentira. Olha lá, achei que tinha lançado esse ano. Ah, não, mas aí a gente foi... Então a gente... Ah, não. Que isso, a gente foi muito bobo. Imagina a gente postando, nossa, filme massa que lançou brasileiro. Eu vou dormir, gente. Boa noite pra vocês. Boa noite, Lu. Boa noite. Boa noite, Jay. Eu vou dormir, porque... Tá engraçado. É? Eu vou ver. Mas eu vou dormir, porque eu tô muito cansadinha. Amo vocês. Beijinhos, beijinhos. Até amanhã, viu? Amanhã tem competição de dança ainda. Então fica com a gente, já voltamos. Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Se perdeu, faça a maratona Camila Loures. Temos dois vídeos por dia. Meio-dia e 7:30. Sábado, domingo. X. Mas já acabou X. Mas é isso. Cara, eu queria entender o porquê que vocês dois estão aqui no meu quarto. Você já parou pra pensar o que você tá no nosso quarto? É. Não, eu tô no meu. Eu devia ter trancado a merda da porta. Eu defini isso, que é seu, que é seu. Nossa, mas cara, a gente de você. Eu vou pra você. Como? Trouxemos o... Aquecedor. Tá. Sua... É, a gente, é o meu, eu parecer minha mãe. Aquece a dor. Não, juro, gente, por que que vocês vieram dormir aqui? Agora, sério, assim, sem maldade, eu não tô reclamando, não. Eu gosto de vocês dormirem aqui. A gente sabe o quanto nós... É ruim dormir sozinho. Não, não é. O quanto que vocês não conseguem acordar se não for comigo, né? E amanhã nós temos que encerrar 24 horas. Não, não é isso que vai encerrar 24 horas. Uai, a hora que nós começamos, 10 da manhã? Ah, então a gente tem que acordar 10 horas? É. Ah, então não, faz mais de 24 horas, a galera merece, a gente acorda meio-dia. Mas nós vamos embora... Não, ah, isso, cara, deixa eu falar. Tem três coisas. As três são fortes... Quando tá junto. Enquanto tá separado, cada um é fraquinha. Então a gente sabe que a gente precisa estar junto pra gente ser forte. Nem eu acreditei nele. Então tá bom. Boa noite, viu? Boa noite. Trancou a porta? Não. Tranca mais porque... duas pessoas chegam. Vai que chega mais gente, né? Vai que resolve. Vai que... Então, uma boa noite pra vocês, viu, gente? Eu tô aqui enrolada em 10 roupas e cobertas diferentes. E se eu sentir mais frio, eu vou abraçar você. Ah, você falou que não queria nem dividir a coberta comigo, meu. É, mas embora. Agora você é obrigado. Agora só que eu tô com coberta e 2 travesseiros, né? Quando eu estava na pior, você não lembra de mim. Quando olha o outro lá, Riro, que terror. Nossa, que terror. Nossa, não tira essa música lá, alta. Você tá muito terrorista. Ah, tá normal. Quer que você viu quando eu deixei minha barba crescer pra tampar o frio? Tchau, galera. Boa noite, viu? Sim. Boa noite. Que isso, o outro? Ó. Coloca a roupa, por favor. Tchau, gente. Bom dia. Bom dia, coleguinhas. Vou descer, viu? E aguardo vocês lá embaixo.
Deixa eu ver. Aqui só a Ayla tá dormindo. Glendinha já foi. Glendinha já foi. Ó, a galerinha tá montando um cafezinho aqui. O resto dos treinos fundi de ontem. Tá bom, né? É isso. Vambora. Minha mãe acordou, não? Não. Bom dia pra vocês. Bom dia. E olha ela ali de toquinha, gente. Restou do quê? Nossa, que nossa, coisa mais linda. Nosso café da manhã é o resto de ontem. Isso mesmo, resto de ontem. Linda. Você virou um tiozinho, né? Por quê? Uma geleinha de damasco. A gente vai se descobrindo as coisas que a gente gosta, uhum, né? Gente, a Ayla acordou primeiro que o Dumont. Nossa. Cadê ele, gente? Caramba! O Jean acordou primeiro que o Dumont? Mas por que eu não acordo cedo? Não, você e o Luiz acordaram cedo porque vocês estavam no meu quarto. Não. Confessa, você acabou de conversar pra mim no off. Você que acordou cedo porque a gente dormiu com você, Cássio. Você sabe disso. Parabéns pra você! Você acha gracinha, Zido? Largado não. Você aí? Meu Deus, eu faço mal rápido. Deve ser deixado tudo prontinho. Dumão, o que você acha? Acender a última lareira da casa ou não? Vai. Antes da gente ir embora. Eu acho bacana, hein? Vale a pena. Compensa. A experiência é boa. Enquanto isso, podem definir a dança e a música de vocês. Então, cara, competição de dança. Você. Falar. Eu vou definir a minha dança porque eu tô sendo acusado aí por você. De não saber sua dança, então eu vou dançar sua dança. Ah, gente. Deixa eu ver como é que é. Não, deixa eu só falar uma coisa. Cara, não sabe dançar a dança. Eu sei dançar, cara. Diz ele, melhor amiga, né? Eu sei dançar. Eu, na verdade, não é a da melhor amiga. Eu não sei dançar nenhuma, cara. Aham, uhum. Morro do Sapo. Raspadinha, limpinha, vem pro Morro do Sapo. Raspadinha, tum. Raspadinha, tum, tum. Viu? É a música favorita dele. Eu tô muito mal, porque se. Não, amiga, todo show dele da balada, todo show dele da balada, quando chega essa música, ele larga a mesa, vai lá pra frente e começa a dançar isso. O povo na pista fica tipo assim, ó, que isso? Não foi isso que eu pedi? Não paguei pra esse show. Os dançarinos dele devem ficar assim, ó. Moço, volta pra mesa. Você é DJ, DJ, DJ. Sentadinha, assim? Agora eu tinha que ir na bunda. Ah, é? Mano, você fez assim, você fez rapidão o negócio. Mostra pra ele, Luiz. Sentadinha, senta, virou bandidona, brava, joga tua baga no chão. Você foi mais na frente? Eu tô acelerado. Você tá fazendo assim, ó. Olha aqui, rapidinho. Presta atenção, ó. Tá fazendo. O Luiz também foi um pouco mais rápido do que o normal. Não foi mais rápido. Ô, Dumont! Você fez aqui, ó. Vem aqui, meu bem. Mostra pra esse povo a dança. Vem, bailarina do Faustão. Sentadinha. Senta, pronto. Virou bandidona. Beba, joga tua baga no chão. Ah! Caraca, você entendeu que o virou é o bandidona? Mínimo, né? É o mínimo. O virou bandidona, você espera pra você ir, entendeu? Para de ficar caçando alguma coisa pra xingar ele. Para! Gente, o olhinho dele, gente. O olhinho dele, eu tava filmando, vocês não viram. Ele tava assim, ó, caçando alguma coisa pra xingar, velho. Aí ele ia falar, eu, para! Tá aqui, gente, 10h26. Hora de encerrar mais um 24 horas, né? E aí, que... Você me conta desses 24 horas de experiência. Eu só confirmei que eu não gosto de frio. Ah. Justo. Você? Eu gosto do friozinho. Ele faz a gente passar raiva às vezes, mas foi bom ali a coisa da fogueira, né? É, deixou a gente mais junto, é, né? É, legal. É verdade. Você, Ailinha? Eu amei essa vibe, gente. É muito gostoso. A gente ficou amigos numa fogueira, marshmallow, tudo assim. Eu amei. Você, Jean? Sim. Cara, eu sim, concluí que a vida... Tipo assim, então, a gente... vida é boa pra caralho, sei porque eu tô chorando. Eu tenho 20 e poucos anos e não vou parar aqui. Eu sinto falta da minha casa. Tá muito frio. E aí, fala. Eu concluo que 24 horas, sabe, cara? Quando a gente para pra pensar na vida, é tempo demais pra gente perder com esse tipo de gente. Você vai ficar enchendo o saco dele até no final do dia? Não, eu não apontei pra ele.
apontei pra mim. Porque quando a gente aponta pra uma pessoa com um dedo... Não, isso é bom. Quando a gente aponta isso um dedo é bom, pra pessoa... Isso é bom, que você tá reconhecendo que é difícil passar dois, um dia com você. Três dedos o apontados. O solzinho, glória a Deus. E o vento e o vento junto com ele, tá sentindo? Vai, você, o que, que você entendeu sobre esse 24 horas? Que frio é muito gostosinho. Tá entre amigos é incrível. Gente, tudo bem. Uma lareira é necessário. É. Porque eu sempre achei que lareira fosse extremamente desnecessário, é só que ela é necessária. Nossa, assim. Nossa, você falou. Você falou. Você ablou. Agora você, calma. Eu amei mais um 24 horas pra história, pra eu mostrar pros meus filhos, isso, com vocês. Foi incrível, tá? Foi bem reflexivo. Foi bem reflexivo. Sim. E é isso, galera. E amei frio, muito, que viu? Achou? O frio, agora eu passei. Eu preferi o calor. Ah, tá. Desculpa. Realmente o calor, o frio foi muito forte. Mas é isso, gente. Vamos encerrar do lado da lareira, que foi onde a gente passou as 24 horas. Mas é isso, eu amei muito Campos do Jordão. Voltarei. Bom, gente, então é aqui que a gente encerra nossas 24 horas. Vem, tia. Tchau. 4 horas. Tchau. Tchau. 24 horas da maçã de inverno. Um beijo. E até o próximo 24 horas. Já temos o local, né? Sim. Já. Do frio ao calor. Fica a dica. Um beijo e tchau.